Ambiente, José Sarney Filho participou da abertura da campanha de prevenção e controle de queimadas no estado de Roraima. O objetivo é evitar os incêndios florestais no período de estiagem, que vai de dezembro a março do próximo ano. Em 98, mais de 14% da área verde de Roraima foram destruídos. O ministro conheceu a colônia agrícola do Apiaú, uma das áreas mais castigadas pelas queimadas em 98. Foi aberto também um curso de treinamento de brigadas de combate de incêndios. 900 líderes rurais receberam cursos sobre queimadas controladas. Sarney Filho garantiu que vai intensificar os trabalhos de prevenção. Nós temos uma experiência muito grande, o nosso monitoramento por satélite é hoje o mais aprimorado do mundo e as nossas equipes de prevenção, as brigadas e tudo também têm uma experiência muito grande.